Rodrigo Matechano. Estamos aqui em Idaho. Estamos aqui indo para ali para cima de Boise, um pouquinho para cima de Boise ali. Carregar uma carga de cebola. Eu nunca carreguei cebola. Dizem, vamos pro Texas, vamos para Dallas. É uma cebola para aquela, para Dallas, é. Dizem que a cebola é meio complicada de carregar, que esse chover tem que tapar. Parou a chuva, tem que parar o caminhão e abrir a lona. Aô, bagaceirão, vamos ver o que vai acontecer, né? Eu nunca carreguei cebola. Então, pela primeira vez, sempre tem a primeira vez, né, Gilmatechano? Olha meu ouvido como é que tá. E o pior de tudo que eu tô atrasado, 20 minutos atrasado. 20 minutos. 20 minutinhos atrasado aí. Aqui na carga que eu entreguei agora aqui, era para receber 11h30, cheguei 11h10, só receberam a 1 da tarde. 1 hora da tarde me receberam aí, descarregaram o caminhão. Ou seja, atrasei aí e agora eu tô com o tempo esgotado. Tempo esgotado, mas eu já liguei lá também na onde eu vou carregar a cebola. E a mulher falou que sim, vai me esperar. Não, não, você tá indo para Dallas, né? É. Não, não, a gente vai te esperar aqui, beleza? Nem sabia que o despacho tinha ligado lá. Eu liguei e aí deu o número de confirmação, né, da carga. Ela falou: ah, mas esse número, alguém acabou de me ligar aqui com esse número. Eu falei: ah, tá, então deve ser o despacho. Parece que tem pra dar, né? Eu falei: é, eu mesmo. Eu falei: tô errado, daqui a pouquinho eu tô indo. Muita cebola e batata aqui nessa área de Idaho. Vida daquela beleza, né? Vidão daquela belezura. Então é isso aí, pessoal, vamos ali carregar. Vou mostrar para vocês o carregamento de cebola e os perrengues de carregar cebola que eu nunca carreguei. Beleza? Um abraço, tamo junto. Chegamos para carregar a tal da cebola. Pega por aqui. Por aqui afora, por aqui afora. Fazendo uma aqui. Pera que meu ouvido tá muito sujo, cara. Aqui, ó. Vamos ver, tem alguém carregando cebola aí. Alguém carregando cebola. Cebola, cebola. Aonde, aonde, aonde? Não, mais na frente ali. Mais pra lá, mais pra lá. Chaves. Ah, depois da linha de trem tem outra fazenda aí. Descascando a cebola aí, ó. É da roxa. Joga pra lá, pega com a pá e o bambu vai gemendo. Olha o barracão ali, ó. Tentam carregando ainda. Olha a caçamba de cebola aí. Olha a caçamba de cebola. Ali, ó. Aquele barracão ali. Já me deram até os papéis já. Ele já tava me esperando, já tá fechado. Ele falou: tem um tal de Carlos aqui que vai me carregar, que tá me esperando. É, aí ele falou pra colocar a lona só na parte de cima. Agora se chover, aí tampa a lateral. Eu coloco a lona só em cima. Puxa, o caminhão fica aqui no meio aqui, que ele vai carregar dos dois lados. Não vou fazer a doca. A gente não vai fazer a doca, então vou deixar eu parar o caminhão aqui. Aqui assim, né? Aí, ó. A cebola aí, ó. Cara, o pessoal é gente boa aqui, viu? Esse ponto do pessoal não esperava, não. O cara esperou. O cara esperou. Ó, parece que agora tem... É a primeira vez que eu carrego cebola. Eu nunca carreguei.
Então parece que eu tenho que colocar uma madeira ali na frente, né? Pro pallet ficar tombado pra trás e uma madeira aqui atrás pro pallet ficar tombado pra frente. Alguma coisa assim. O cara segurou o Carlos aí, ó. E ele vai me carregar. Olha aí, ó. Companhia essa aí, ó. Cebola. Cheiro forte, rapaz, de cebola. Cheiro forte mesmo. Tem um bife ali, mais tarde eu vou fazer uma cebolada. Um bife acebolado. Um bife acebolado. Hoje vai sair, não vai? Mas vamos pra Dallas, no Texas, com essa carga. Aqui da... Estamos em... Idaho. Idaho. Olha aí, pessoal. Primeira pallet, até igual eu falei pra vocês da madeira, tá vendo? Ela suspende pra inclinar pra trás. E lá atrás já tem uma madeira que eu vou fazer a mesma coisa, né? Ela joga pra frente, entendeu? E aqui depois eu vou fazer o X, né? Não tem como apertar muito isso. Alguns centímetros depois. Coloca mais uma pallet. Já era. Eu vou colocar só um strap. Aqui eu vou colocar dois straps. Lá vou colocar um strap e vou fazer um X lá. E talvez eu faça X aqui também. Vamos ver. Aí agora eu vou só soltar a lona em cima, né? Jogar o strap. Já era. Essas bolsas que vocês estão vendo aí soltas em cima são extra que eles mandam. Cada pallet deve ter aí umas 4 bolsas extra que eles mandam, porque estraga na estrada, perde. É, a gente sobe em cima, a gente pisa, né, em cima para amarrar a lona. Então eles já mandam isso aí extra pro pessoal que tá comprando na cebola, entendeu? Eles já sabem desse processo. Todo caminhão que eu fiquei sabendo é assim. Leva umas... Aí tem uns aí que tem 4, tem outros que tem 3, né? Tá vendo em cima lá? Meio que solto por cima. Tá vendo lá? É isso aí. Então eles já mandam uma quantidade extra porque vai estragar na estrada, né? A gente vai apertar, vai amassar, enfim. Então... O cara que tá comprando, tá vendo? Ó, tá vendo, ó, uma solta, esse dá pra ver mais legal. Ó, tem que arrumar uma madeira aqui agora, que é a última. Essa última aí, tá vendo? Esse tem 3, ó. 3 em cima aí. Ó, uma madeira aqui pra ele aqui. Aí. Opa, já deixei a madeira, ficou certinho. Parece que já sabia, não? Tu vê se tem isso? Ai, la madre! Ficou certinho a madeira, rapaz. Eu tinha deixado aí. Tá vendo? Uau, uau. Parece que eu até tinha visto a medida aí, né? Viu? É isso aí, ó. O perigo é isso aqui, ó. O perigo é isso aqui, tá vendo? Tá vendo aqui? Tem que amarrar fora. Ô, poeirão, é. Ô, bagaceira. Vai arrebentando que eu vou costurar. Mas engraçado é que não tinha um vento. Só foi eu colocar a lona, tá vendo aí? Ah, aí. Você é louco. Não tinha vento, não tava ventando. Aí. Olha isso. Tem base não, hein. Deixa aí, põe uma ajeita lá. Pegazinha lá. Aí. Se me perguntarem agora, ô Texano, o que você achou da carga, de carregar isso? Eu responderia pra você: uma bosta. Ô, homem reclamão. Eu prefiro carregar 4 cargas de... 4 cargas de abelha, mas não carregar isso aqui. Não, não gostei não. Sério mesmo. Eu sou mais apaixonado com abelha. Rapaz, você não tem noção como é que ia colocar a lona nisso aqui não, viu, meu amigo? Ai, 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 Gilmar Deixano, vambora. Aí, vai cair. Nossa, vai ter que apertar de novo. Vai ter que arrumar isso aqui. Você tá doido, meu amigo. Vamos trabalhar de novo. Bonito aqui, hein? Muito bonito. Utah! O rio aí.
aí, a cebola aí agarrada atrás. Olha aí. Montanha aí. Essa aqui é a 84, a gente dá uma volta aqui de Salt Lake City, antes de chegar em Salt Lake City, pra pegar a 80. Aí vamos sair pro Wyoming. Do Wyoming vamos pra Cheyenne, e Cheyenne vamos descer pra Denver, no Colorado. Paisagem tá uma maravilha, né, rapaz? Olha só. Tá vindo um trem aí, rapaz. O bicho é grande, hein? Eu não gravei, não, mas o bicho é grande. Tá passando dentro de um túnel ali atrás. Aí, aqui é onde é que a 84 conecta com a 80. Olha o outro trem aí passando. E a gente... Logo, logo aí na frente, a gente entra no Wyoming. A gente tá carregando carro. Carregando carros. Ei, rapaz, tem uma SR muito bonita aqui na frente ali, viu? Talvez eu paro lá, bem logo ali, ó. Olha lá, já tem umas carretas paradas lá já. Tem uma história, esse local aqui, tem uma história da época dos escravos. Só que tem que subir lá em cima, né? De a pé. Isso aí, olha que hora, ó. Olha os cavalos aí, olha os cavalos aí. A sela. Olha isso. Olha isso aí, cara. Duas carretas tombada. Duas não, é duas. Uau! Vento. Vento, que venta demais. Wyoming, né? Aqui na 80. Ah, meu amigo, isso aí agora só mais tarde pra liberar isso aí. Esse é o perigo da 80 aqui no Wyoming, é isso aí, ó. Lariane. Esse é um perigo ali. Muito, muito, muito vento. Ali tá fechado, fechado por completamente a pista. Aí. Uau! Duas carretas. O vento deve ter balangado, uma pegou na outra e tombou. Aqui o speed limit é 80. E dependendo do vento, meu amigo, acontece. Eu mesmo, por exemplo, vim ali, mas ventando, ventando. Eu tava de 45-50, porque não dá pra rodar, né? Não dá pra brincar contra o vento. Aí o pessoal aí, ó, desce, vai bater papo. Ah, isso aí agora vai estar milhas e milhas e milhas, né? Muitas milhas aí pra trás aí, ó. Cebola tá aí, ó. Primeira fronteira aqui com Colorado e Wyoming. Mas o jeitinho que eu marrei lá tá aí, ó. Aqui no Wyoming tem muita dessa cerca aí, ó, tomando um suco aqui. Tá vendo aí, pessoal? É, todo estado tem esse tipo de cerca, ó. Eu fiquei sabendo que é pro vento. O gado esconder do vento. Aqui venta demais. Você viu ali na carreta tomada, né, na pista? Ó, bruto aí, ó. Essa caminhoneta aí, ó. 350. Olha isso. Ah, aí é máquina 94, 98. Não, 94, 95, mais ou menos. Olha isso. Daqui pra trás, logo aí, uma milha. Pra trás é o Wyoming. Pro lado de lá já é o Colorado. O frigorífico aí, ó. JBS. Aí passa um caminhão do lado aí, já tá uma porra toda. Graneleiro aí, ó. Aí vai o graneleiro. Speed limit é mais baixo, meu amigo. Devagar, vamos devagar. Cactus no Texas, nome da cidade aqui. Aí mais dois graneleiros aí, ó. O baú do graneleiro aí, ó. Texas.
é isso? Tudo vazio. Tudo vazio. Um, dois, três e mais esse aqui, ó. Atrás aí. Cadê? Olha aí, ó. Espelho preto. Vazio. Domingão. Você vai deixar entrar aí. Você deixa eu entrar aí, né? O de trás. Deixou ele. Deixou nada, rapaz. Olha aí. A caminhonete lá deixou. Levantou o eixo. Aí, ó. Não deixou passar, também não vai atravessar aí, ó. Tá tudo junto, pelo visto aí, ó. Todo mundo junto. Passou dois e ficou dois. O step back dele é bem velho. Isso é pesado, é muito ferro. Não tem alumínio, né? Olha o granito aí, ó. Vai aí o granito. O hotelzinho aí. Já foi. Amarelo, Texas, tem um Petro ali, tem um TA aqui, tem um truck wash ali, tem um outro Fly J ali. Aqui tem um posto que eu gosto muito aqui, ó, Tonton, que é pra caminhão, tem muita vaga. Amarelo é muito bom pra parar caminhão, né? Mas estamos aí, ó, chegando no delivery. Estamos aqui em Dallas, olha o sol, é bonito, hein? Uau! Você tá buscando uma vaga aí, ó. Overside. Olha o sol ali, rapaz, se pondo. Da hora, hein? Você tá carregando um tacho. Caminhãozão top. E o atardecer tá essa maravilha, né, cara? Aí, ó, pôr do sol. Aqui em Dallas, ó. Na câmera fica piscando, tá vendo? Mas não tá piscando. Só que na câmera fica piscando. Dallas no Texas. Amanhã cedo eu entregar. E é isso aí. Olha aí, ó, a balança aí, ó. Aqui é onde é que pesa os caminhões. Pra saber o peso. Solzão bem no meio, tá vendo? Top demais, né, rapaz? Olha o quadradão aí. Ó, vamos passar ali, ó. Vamos mostrar o quadradão pra vocês aí. Boiadeiro, a galera gosta muito dos boiadeiros, ó. Ah, será que já vai sair? Ah, espera eu aí, rapaz. Tá cheio de boi. Cheio de boi, olha. Bonito, né? Aí os bezerros aí. Olha o gado aí. Tem lá em cima e aqui embaixo. Bonito o caminhão dele, hein? Muito top. Aí, a portinha. Vou tirar o zoom aqui. Olha. Da hora, hein? Da hora. Rapaz, que carreta, hein? Por incrível que pareça, é uma mulher. Ela veio perguntar, falar pra mim se eu gostei da caminhão, do caminhão dela. Olha aí, ó. Hey, say to hi to people in Brazil. Yeah, I love your truck. Viu? Ela veio filmando, ela veio me perguntar se gostou do meu caminhão. Eu falei, uma mulher, velho. Uma mulher carregando boi. Levando chifre. A mulher tá levando chifre. Olha aí. Ai, ai, de boa, menina. Eu perguntei se ela tinha rede social pra me deixar aqui, né, na descrição, pra vocês aí seguir ela, né, ver o conteúdo dela, mas não tem. Falando, ah, eu não. Não, mas pode gravar, pode fazer vídeo aí, entendeu? Da hora, beleza? Dallas do Texas. Tamo aí, né? Espaço pra mim colocar, tirar minha lona no cabo aí, já meteu o negócio dele aí, ó. Tá doido aí? Geladeirona aí, ó. Já
amarrar isso aí. É, tá doido. Chegamos aí no feirão aí, ó. Aí, ó. Aqui é o meio da lona. Duas drobas. Aqui tem uma. Agora eu vou dar outra droba. Aqui é o meio da lona ou o meio do caminhão. Quando tiver carregado, abriu pra cá, abriu pra lá, já era. Tá vendo? Tem uma lona lá em cima, já estão descarregando. Estão descarregando a geladeira aí, ó. Até eu terminar aqui, eles vão descarregar. Eu sou o terceiro. Terceiro a chegar. Ontem eu pensei de vir dormir aqui, eu vi no Google, né? Eu vi tudo isso aqui no Google. Eu vi isso aí, ó. Eu vi essa rua. Isso aqui, ó, tá vendo aí? Nome aí. E eu vi todo esse pátio à noite, todo. Eu tava do lado aqui, tava 40 minutos. Falei, ah, acho que não vou lá não, porque eu tomar um banho hoje cedo. Olha os apartamentos lá no fundo, ó, tá vendo lá? Eu? Então cheguei por aqui e fui lá, voltei ali nesse cara. Aí eu puxei aqui, fui lá e voltei certinho aí. Ah, beleza? Então é isso aí. A lona dá pra drobar mais pequenininha? Dá. Pra fazer mais pequena agora, seria dar outra droba nessa aqui, ó. Aí seria três drobas aqui, três drobas aqui. Ela fica bem pequenininha pra guardar nas caixas, entendeu? Quando eu tô drobando a lona, a geladeira já tá vazia, já tava indo embora já. O cara já descarregou ele. Enquanto eu tô aqui na lona. Aí. Cebolinha tá ali. Bem esticadinha aqui. Então não é todo lugar que demora pra descarregar. Aqui pelo que eu tô vendo aqui, eles são bem rápidos. Bem rápido mesmo. Já começou aqui no meu? Aí! Aí! Já tá descarregando o meu já, ó. Olha lá em cima, ó. Aí eu vim mexendo no trailer, né? Tá vendo? Vou mostrar. Aí, tá vendo ali, ó? Já pegou uma. Viu ali? Aí. Já era. Já tirou, foi duas, cara. Uau! Aí, ó. Não vai dar tempo nem de eu terminar minhas coisas. Posso dropar ali ainda. Então é isso aí. Aí, ó. Nem terminei minhas coisas. O avião ali. Já chegou outro aí pra descarregar também, ó. Olha o sol aí. A última pallet aí, ó. Tá indo embora. Você tá doido. Vai cair. Vai cair. Essa aí vai cair. Essa aí cai. Essa aí cai. Isso aí tem jeito. Dale. Não caiu não. Cara, é bom. Então é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Aquele negócio vai cair. Tá torto, tá vendo? Ele vai cair lá embaixo, cara. Vamos gravar, vamos ver. Se cair, nós pega ao vivo e as cores. Então é isso aí, pessoal. Não caiu, eu quero viajar. Beleza? Um abraço, tamo junto. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta, compartilha. Eu sou Gilmar Teixeira aqui em Dallas, no Texas, velho derramado. Um abraço!